Fala galera, e aí, tudo beleza? Eu sou o Richard, se você não me conhece, tá chegando agora no canal Prazerzão. Se você já me conhece, bora que bora. E hoje, deu na telha do careca, mostrar pra vocês Imaruí. É, quem tá gravando pra mim aqui. Só que ela vai abaixando, cara, daqui a pouco eu tô no chão. E hoje, deu na telha do careca, mostrar pra vocês Imaruí. Então é isso aí. Mas você também vai abaixando. Eu também, então vou ficar parado. Isso. E hoje deu na telha do careca mostrar pra vocês Imaruí. O aniversário 131º aniversário. Mentira. Hã? Mentira. É 131. 131, tá bem velhinho já. 131, a cidade tá bem velhinha, tá uma ventania danada. Mostra a purpurina aí, como é que tá. Olha a purpurina. Purpurina tá, ó, tremendo tudo. Então, o ônibus não tremeu. É, o ônibus não tremeu? Mas quando a gente veio aqui, acabou, tremeu. Tremeu muito. O ônibus tremeu. Acerte esse negócio aí. Então é isso aí, antes que você se esqueça, já dá aquele joinha. Se inscreve no canal, pra se inscrever no canal de graça, não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade pra compartilhar. E se você comentar, vocês sabem, eu respondo todo mundo. Tá frio. Como é que é viver no mundo afora? Ah, não. É, mas sai do mundo afora. É no mundo Meu afora. Deus. Fala galera, olha aí, ó, estamos no Mercadão de Imaruí. Uma ventania danada lá dentro, vocês viram aí, chegamos hoje. Olha aí, será que tá ventando? Olha aí, ó, sonhador tá parado ali, da galera sonhando o mundo afora. Israel, esposa, as três filhas e o cachorrinho, Beethoven. E acompanha eles aí, vou deixar o canal deles aí no card. É bacana, hein? Vamos ver se esse tempo melhora. E aqui então, ó lá, estamos aqui no Mercado Público, ó lá, já ajudando ali, ó. Obrigado. Tem lojinha de lojinha de roupa. Tem loja de artesanato, loja de tecido, peixaria. E aí aquela história que a gente fala sempre, né? Você vem pra cidade, pô, olha aí, eu tô louquinho pra pegar uma tainha dessa aqui, ó. É a peixaria. Olha lá, peixaria, preço baixo. Muito bacana, depois nós vamos fazer um Instagram com eles aí. Se você não acompanha o meu Instagram, acompanha o meu Instagram aqui, ó. Barbearia, tem tudo aqui dentro, velho. Olha aí, ó. Tem mais uma loja aí que vende de tudo. Tem tudo e tem uma loja que vende de tudo, ó. Vai vendo aí, ó. Olha a dona Mara que gosta dos tricô, crochê. Vou falar pra ela vir aqui depois ver as linhas. Ela vai gostar, hein? Ah, a dona Mara vai gostar. Oh. E olha aqui, ó. Tem mais coisas de armarinhos. Armarinhos Maurício, ó. Brinquedo. É coisa pra caramba. Tem muita coisa aqui. No mercado municipal aqui de Imaruí. Olha, caixa de correio. É, rapaz, que beleza. Olha isso aí. Casa de ração. O negócio é chique, hein? O negócio é chique, cara. Linha de pesca. E viemos aqui pra... Viemos aqui para o aniversário 131º aniversário. A farmácia. Depois vou ver se tem uns remedinhos aí pra mim, que eu preciso dos remedinhos. Ô, oh, bom dia. Olha a lanchonete. A lanchonete, olha só o visu da lanchonete. Tá com o ar-condicionado ligado. A lanchonete tá com o ar-condicionado ligado, tá gostando, eu vou ficar aqui dentro. Olha o cheirinho bom, rapaz. Maluco, o cheiro da comida tá gostoso, hein? Vou ver se eu mostro pra vocês aqui, dá uma olhada. Será que tá batendo forte a água, hein? Rapaz do céu. Isso, tá cheirando boa essa comida. Ah, que delícia. Esse ar-condicionado. A galera começou a montar ali, ó. Vou mostrar pra vocês ali.
Olha lá. Olha a pracinha. Tá ventando pra caramba. A galera começou a montar o palco aí, ó. Bora que bora. E aqui é o mercado municipal que eu mostrei pra vocês aí por dentro. Purpurina tá lá do outro lado. Fala aí, galera. Dá uma olhada aí, ó. O pessoal tá começando a montar. Já estão montando já a estrutura. Os Paranauê vai ser aqui. Vamos colocar agora a energia. Ó, quem é que vai montar a energia, ó? Que vai montar, diz que vai ficar top aí. Diz que se pegar fogo, vai pegar fogo em dois, três só. Mas o resto dá tempo do bombeiro chegar e apagar. Não vai ser um fogo tão forte. Vai dar tempo. Vai dar tempo. Ó, o sonhador aqui, ó. Sonhador do lado da purpurina ali. O sonhador e a purpurina já começaram a tremer já. Vai ser fácil, hein? Márcio da central da fiação falou que vai fazer um som ao vivo pra nós, hein? Quero só ver. Afiando pelo Brasil, diz que tá chegando, hein? Vamos ver se vai chegar mesmo. Você não viu aí o vídeo que a gente fez com eles aí, ó? Dá uma olhada no card que eu vou deixar pra vocês aí. Esse pessoal vem fazer bagunça na frente aqui do meu quintal. Eu vou mandar a prefeitura de Maruí vir aqui recolher todo mundo. Não quero saber de encheção de saco aqui no meu quintal. Vou te dar a luz. Ah, não, é verdade, não, pô. Eu não tava reconhecendo. Eu não tava reconhecendo que era o Israel do Sonhando o Mundo Afora. É, o cara da luz. E ele é a esposa, ó lá, mas quem trabalha mesmo é a Jô. Ele não faz nada, ele só enrola. É, ele só enrola só. Ó, então fizeram uma caixa, vão botar a luz lá na frente, lá, ó. E nós vamos dar, o gordinho vai dar a luz. Ô, meu sofro! Pensa. Olha aí, ó, pensa que é só o pessoal da prefeitura que tá montando as coisas. Que já tá ficando pronta as tendas pra festa. Israel mandando bala aqui, ó. Já pegamos as coisas aqui, a caixa de energia vai vir daqui. Ele tava me explicando como é que faz o serviço. Eu já entendi tudo, tá fácil. Eu achei que até mais difícil, mas é, basta emendar um fio no outro que já dá tudo certo. Aham, sim. Eu achava que era mais complicado, mas pelo que eu entendi, você pega um fio que sai dali, emenda no fio que vem pra cá. Isso, coloca no fio que vem dali, que puxa dali. E aí já tem uma energia na purpurina que tá ali. É claro. É, tá fácil isso aí. Não precisa nem desligar o disjuntor, né? Não precisa nem desligar nada, é só já fazer direto que dá. Monofásico ainda. Isso aí, é. 110, 120, 12 volts. É igual a minha geladeira. Quadrivolt. Se você não assistiu o vídeo da minha geladeira, dá uma olhada no card que eu vou deixar aí pra vocês aí, ó. Vocês vão ver aí. É praticamente a mesma coisa. É tudo no merchandising, velho. Oh, mas o cara tava enrolando. Eu perguntei pra ele por que que ainda não montou. Aí ele falou, não tem escada. Eu falei, pera aí. Fui lá. Aqui no mercadão tem o banheiro. A escada tava pendurada ali, cara. Vai vendo. Mas vamos botar aí, ó. Não vamos ligar trifásica. Vamos ligar duas fases só. Tá. Porque... tá bom. São quatro tomadinhas aqui de quatro reguinhas de 20 amperes, então. Dá pra todo mundo. Dá pra todo mundo. E ó, o tempo tá melhorando, aí sim. Bora que bora. Vai acabar a luz da cidade assim que o gordinho virar a chave ali. A gente consegue desligar a luz da cidade inteira. Olha aí, ó. A farra começou, hein? A festa vai começar. Olha aí, a purpurina e o sonhador estão parados. Tem um outro home lá. Olha lá, daqui a pouco nós vamos lá ver. Ali tá o barco que vai levar a galera para passear. E olha aí que lagoa linda, hein? Depois eu quero dar uma chegada ali naquelas casas ali. Fala, meus amigos purpurianos! E chegamos na festa! 131 anos aqui da cidade de Maruí. Tá bonito, tá gostoso. Olha a barulheira, Dena. Olha aí. Olha que da hora.
daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Olha aqui, o pessoal tá dando pasta de dente, escova de dente. É isso aí. Muito... E pra quem é banguela, como é que faz? Também tem. Eu tô com um problema. Eu sou banguela e eu não tenho cabelo. Como é que eu faço pra ir lá no... Pra ganhar os presentes aqui? É a escova gengiva também. A escova, escova gengiva. Aí sim, ó. Vou levar pra dona Mara. Dá um pra mim então, pode dar? Até de adulto. Aê, vou levar lá pra purpurina pra dona Mara. Obrigado. E ainda tem sorveteria ainda, olha aí, ó. E ainda tem sorveteria. Duas bolas de sorvete por 5 pilas, não é? Isso. É, não que eu peguei, eu fiquei sabendo aí. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Sim. Eu fiquei sabendo, me falaram na boca miúda aí, hein? É? Não é? Olha, dá uma olhada aqui, ó. Ah, a galera chegando pro passeio de barco. Será que tá rolando um caldo de cana aqui? Vamos ver. Tá rolando um caldo de cana. Aê! Meu Deus! Aí, chegando no passeio de barco. Ai, que bacana! Olha o passeio, o tamanho do barco. Botar uma peneirinha redor. Vou trocar a bateria. Vai trocar? Ah, cara, a volta. Estamos ali fora, lá na ilha. Tem como pegar esses caras aqui e deixar tudo na ilha lá? Tem. Deixa lá na ilha o dia inteiro, pega só a tarde. Vai postar esse vídeo pro YouTube? Vou passar no YouTube. O nome do canal. Deu na telha do careca. Entra aí, deu na telha do careca, hein? Vai tudo sair no YouTube. Vamos pegar esses caras e vamos botar eles no barco, vamos deixar eles na ilha. Vocês vão sair que horas agora? Eu não sei, vou esperar mais um pessoalzinho aí pra nós. Você leva a gente. Já tem os passageiros já aí, ó. Ó, tem mais um lá. Só se cantar música pirata. Tem mais um. Aí, ó. Chegou mais uns passageiros aí pro passeio de barco. Tem lá no canal do cara. Tem lá. Tem lá na careca na... Ei, rapaz. Deu na telha do careca. Beleza aí, ó. Como é que é? Inscreva no canal aí. Deu na telha do careca aí, ó. O que, que tem que mandar os caras fazer? Ativa o sininho, deixa o seu like. Se inscreva aí no canal aí do careca aí, ó. Compartilha. Compartilha aí, ó. Várias pessoas aí. E se você comentar, eu não deixo ninguém no vácuo. Respondo todo mundo. Caramba. Oi! Bora passear, galera. Ai, quem tá filmando eu aí, ó. Os meninos aí que tá junto aí. Como é o nome da senhora? Meu nome é Zélia. Dona Zélia, a senhora que administra a ilha aqui? Sim. Muito. Como é o nome da ilha? Ilha Vieira. Hã? Ilha Vieira. Ilha Vieira. Por favor de não ficar no meu caminho quando estiver gravando. Obrigada. É, o canal deles, eles querem atrapalhar o meu canal. Não, nada a ver, irmão. Continuando, é uns canalzinhos aí que querem tentar, entendeu? Vai ver se é mesmo, tá certo. Vamos seguir a trilha, dona Zélia. Bom, obrigado, segue viu? Em frente, por nada. Vai. Sobe daqui. Não me aparece mais aqui, hein? Agora eu vou pegar ela só pra mim entrevistar ela. A senhora tá aqui há quanto tempo? Olha, eu faço 10 meses que estou aqui. 10 meses. É uma ilha particular? É uma ilha particular, sim. De propriedade, não, é, não tem nada a ver com a prefeitura, então? Nada. É particular, nada. É a senhora que administra a ilha. Eu sou administradora, sim. Ah, sim. 10 meses. 10 meses. Tá gostando? Gosto, porque eu já conhecia aqui, eu vinha muito como visitante, né? Ah, entendeu. E agora, e aqui só mora a senhora?
Não, eu nem moro aqui. Não moro. Eu moro pertinho, 8 minutos de barco. Ah, 8 minutos de barco. É. Vem todo dia? Todos os dias. É grande a ilha? Muito grande. É grande. Você conhece toda a extensão da ilha aí? Tudo. A mata nativa, tem uma mata nativa muito bacana. Tem um poço do Jesuíta, tem o poço da Felicidade. Olha, que faz por essa trilha aí. Que faz pela trilha. Ah. Uhum. E normalmente recebe turista? Como é que funciona? Olha, agora quase não por causa da pandemia, sim, né? A gente tá tendo todo o cuidado, mas no verão a gente... Recebe o pessoal. É, o pessoal. Tá. Existe alguma cobrança de taxa, alguma sim, coisa? Sim, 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 sim. A senhora lembra do valor, não? Olha, por enquanto agora vai ter um reajuste, dependendo como o pessoal vai querer vir para passar uma noite, um camp, ou passar o dia. Ah, legal, dá para passar a noite, é um assim, camp. Né? Entendeu? Aqui é uma arena. E aí entra em contato com quem? Aí entra em contato comigo, do meu telefone, né? Então passa para nós? Sim. Qual que é o telefone? É 996-5717-1702. Esse WhatsApp. Já tá com o código de área, não? É 48. Então o código de área é 48, 48... 996-5717-1702. Isso, nós vamos deixar também aí no descritivo aí também. Nós vamos deixar aí no descritivo todos os dados, o nome dela tudo direitinho. E o telefone dela tudo certinho. É, cara, vem pra Maruí. Maruí tem muita coisa legal pra vocês curtirem aqui. A gente tá aqui no aniversário da cidade, show de bola. E agora estamos aqui nessa ilha, muito linda. O pessoal foi pra trilha lá. Como eu vou voltar com a Dona Mara mais tarde, aí a gente vai com a Dona Mara lá. Porque senão eu vou ter que fazer essa trilha duas vezes. Aí já viu, hein? Ah, muito legal. Esse aqui é o outro poço. O poço da felicidade. Olha, olha a distância do mar. Tá a mesma qualidade daquela água lá. A mesma qualidade. Caramba. É porque a tampa é muito pesada. É, essa tampa é mais pesada. E aqui que você sonhou? Aqui que eu sonhei, que nós estávamos cavando aqui, aqui de sonho. Aí o Madele cava aqui em cima. Cava aí que vai dar água. Faz 5 meses que você sonhou. Ah, não, isso aqui já foi, não, isso aqui já faz uns. Olha aqui. Olha lá. Nossa, tá até... Olha que legal. Caramba, hein, água limpinha. Você falou que nunca tinha dado água aqui. Aqui, 40 anos, nunca ninguém cavou, acharam água. Só nunca acharam água? Não. Ô, louco! Louca! Então você tem alguma coisa aí, Zélia? Eu, hein? Sei não, hein, Zélia? Tô achando que você tem alguma coisa aí. A Zélia administradora aqui. E ela falou que à noite ela escuta uns barulhos estranhos nessa ilha. O comentário é que aparece uma noiva. Não pra lá e pra cá. Uma noiva? Uma noiva. Até assim, ó. Vem o pessoal acampar aqui. E o cara, conhecendo a história, ele trouxe um vestido de noiva. Quando chegou a meia-noite, ele se vestiu de noiva e os caras da acampada quase matou o cara do coração. Putz, grilo, já pensou? A Zélia de manhã contando essa história, à noite o cara me aparecendo. Você é louco? Olha isso aí, galera, muito legal, hein? Bonito pra caramba aqui. E voltemos no passeio! Só foi eu colocar meu adesivo ali, apareceu outro agora também. Mentira, esse adesivo já tava primeiro, tá, galera? O outro adesivo chegou depois. Ah, que sem tá vergonha. Aí, ó. Nosso piloto aí, valeu, obrigado pela carona. Valeu, Marcelo! Aí, ó, chegamos. É o Marcelo da embarcação Águia. Agora, olha a gente aqui agora. Vamos deixar o drone. Eu vou... Tô filmando. Olha aí, cá estamos aqui, terceiro dia da festa da cidade de Imaruí, 131º. Estamos aqui com o pessoal, o gordinho está trabalhando, chegou mais gente. Aí começa a ter que dar uma lavada na roupa, né? Porque não tem como. A purpurina está aí no meio dos motorhomes. Tem uma galera que chegou aqui. Olha aqui que legal. Tem um trailerzinho. Olha que bonito aqui, ó. Olha o nosso quintal, que coisa linda. Fazemos um passeio, vocês viram aí, rapaz?
É pra lá que fica lá a ilha. Olha aqui que legal a Kombi. A galera conversando aqui. Olha que bonita essa capa, que coisa mais linda, ó. Florida, Joaninha. Vai vendo aí os adesivos. Opa! Aí sim, hein? Merchandise, hein? Ah, merchandise do canal. Bom dia, olha aí, pessoal. Bom dia. Aqui tá um paraíso. Como é que é o nome da Kombi? Kombi Teri. E o trailer, já tem nome, não? Não. Bora batizar o trailer. Bora batizar esse trailer aí. Não, ele não tem nome. Porque ele tem a Kombi. A Kombi saiu da reforma agora. Ah, ele tem a Kombi também? Ele tem a Kombi. A Kombi saiu da reforma. Acabou a pintura. Agora ele vai montar. Aí, esse trailer aí vai pra venda? Vai. Bora fazer um vídeo de venda nele? Demorou, vamos fazer um vídeo de venda dele, vamos colocar ele no canal, vamos vender esse trailer pelo canal, hein? Olha o pessoal lá, bora que bora. E tá bonito aqui, hein? E se você quiser, tiver o equipamento, quiser botar no canal pra vender, fala comigo aí pelo Instagram. Vou deixar o meu Instagram aí pra vocês aí, ó. Fala comigo aí que a gente conversa aí direitinho aí, faz um vídeo, você manda pra mim, a gente posta. E vamos que vamos! Vamos fazer esse mundo do campismo melhorar cada vez mais. É isso. Dá uma olhada na praça, muito bonita a praça aqui, ó.
Praça Getúlio Vargas, administração Presidente Pedro Bittencourt, 1949. Olha que bonito. Ah, um parquinho para as crianças. Olha aí, ó. Aê! Essa dona Mara gosta de tirar foto, viu? Agora. Fotografia com ela mesmo. É bonito, sabe? E, ó, tem umas luzes ali, ela deve ficar iluminada, deve ficar bonito pra caramba. E aí, pessoal, como é que foi? Gostaram? Pô, achei muito bacana a festa. Pô, bacana mesmo. Espero que ano que vem a gente possa estar aqui de novo comemorando o 132º aniversário de Imaruí. Se você gostou, já sabe, dá aquele joinha maroto. Se inscreve no canal, para se inscrever no canal é de graça. Ativa o sininho. Se você compartilhar, vou ficar super feliz. Nós estamos com a brincadeira do compartilhamento. Joga lá no grupo da família. Se um já compartilhar, se inscrever, já tá valendo. E se você comentar, você sabe, né? Eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vácuo. Yes! Beleza? Então, beijo nos corações. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau! Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.